E aí, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Angélica, mas pode me chamar de Angel. E hoje é o terceiro dia de feriado aqui no Japão. O terceiro dia dessas 2 semanas que a gente vai ficar em casa sem fazer nada. Então, hoje é domingo e eu resolvi gravar aqui um pouquinho pro meu dia pra vocês. Agora já são, acho que quase 4 horas da tarde. E eu tô esperando minha amiga chegar. Vai vir um casal de amigos aqui em casa, a Lucila e o Arthur. E, né, gente, porque não tem como fazer nada, não tem como sair pra lugar nenhum. Então, vamos ficar todo mundo sem fazer nada onde? Em casa. Então, eu chamei ela pra vir aqui. E ela nunca apareceu aqui no canal, então hoje vocês vão conhecer ela. E eu tô aqui esperando ela chegar. E depois que ela chegar, então eu volto a gravar. E, gente, se você ainda não é inscrito no canal, se você tá assistindo esse vídeo, se você gosta do conteúdo do canal, já se inscreve no canal agora. Agora aqui pra você não esquecer. Porque tem bastante gente que assiste meus vídeos e acaba não se inscrevendo. Então, ajuda eu aí a chegar a 1.000 inscritos, falta pouquinho. E já deixa seu like aí, o joinha, já ativa as notificações. E é isso aí, vamos esperar a Lucila chegar então. Olha quem chegou! Fala oi! Fala oi, Lucila! Oi! Oi! Gente, esses são meus amigos, a Lucila e o Arthur. A gente veio aqui ficar sem fazer nada juntos. Fazer vários nada. Vem, Esquinho. Vem mostrar seu Chanel. Gostoso? Oi, Xi. Oi, Xi. Fala aí. É uma bomba, né? É, também não é doce. O que a gente vai comer depois? Depois que é, qual vai ser a próxima parada? A sobremesa da sobremesa, né? Gente, terceira parada, depois da comida, onde estamos? Onde estamos? Tomando dinheiro, né, claro. No brechó, porque a Lucila é louca do brechó, né, Lucila? Olha, já compramos coisas. Aqui, vou comprar essa daqui pra mim. Tchan, bem merecida. Que é linda. Bem romântica. Ó, a gente comprou blusinha pra t-shirt pra ficar a par de vaso. Olha que coisa linda. Super verão. Nada colorido. Mais que migas, friends. Friends. No próximo vídeo a gente vai estar com elas. Ai, tá fechando. Tá fechando. A musiquinha. Agora que o negócio tá ficando bom. Eles não vão fechar com a gente aqui, né? Você conhece a musiquinha de fechar? É essa mesmo? É essa mesmo. Qualquer coisa a gente não sabe, né? Olha, pra quem gosta, bonito. É demais pra mim, pra minha modernidade. Ai, que triste. Deu pra mim pra namorar. Aí, ó. Lucila, explica o que você tá fazendo aí. Se sinta especial, viu? Eu saí lá na outra cidade. Pra vir cozinhar pra mim. Pra vir cozinhar aqui, falta de pegar um coronavírus. Chega aqui e encontra uma faca cega. Que nem corta o abacate. Esse abacate aqui não tá legal. Especialidades. Guacamole. Ah, é servidor privado? Uhum. Eu fingi a Cátia cega, né? Fingi que não tava nem ouvindo. Terminei de fazer minha roupa. Não, meu horário não bate com os de vocês, queridos. Ai, minha filha. Mano, ele é muito engraçadinho, cara. O que você usava quando tava cicatrizando? Óleo de coco, eu descobri que é a melhor coisa do mundo. Ah, é? Não precisava nem uma pomada? Eu no começo eu passava a Vivantrix, mas eu achava que muito fedida. Aí eu passava uma da Amazon, uma da Amazon chamada Amazon.
vermelhinha, só que ela era muito cara e pequena. Era um pedrinho pequenininho, R$24, não sei. Essa mãe, assim. Aí minha amiga falou o quê? Não. Ela também tinha os braços cheios. Ah, minha filha, olha a pele. Olha de cor, como é a coisa que tem. Aí eu comecei a passar óleo de coco, realmente, é a melhor coisa que tem. Eu tava óleo de coco. Os caras problema só de coco. Fica cicatrizada, linda, maravilhosa. Você colocou aí, Lucila, fala pra nós. Ah, eu falei no meu Instagram esses dias, não vou passar receita. Que bicho egoísta. Tomate, cebola, abacate. Bem vegano. Bem vegano, só que não, né? É, vou pôr um limão, acho que vou pôr toda essa tomate. Eu não gosto dessa minha danada, eu vou começar. Tem mais tomate, se precisar. Oi, gente, voltamos. Quando a gente não tem nada pra fazer, o que a gente faz? Corta o cabelo. Ah, isso que dá, ter uma amiga faz tudo na empresa mundo. Amiga bombril. Faz tudo na empresa mundo. Cadê o pente? Mil e uma utilidades. Gente do céu. Ai, que medo. Vai. Você quer tirar quantos dedos? Uns, dois, três. Eu vou cortando aí. É, vai cortando, aí acabou que tá aqui, ó, né? Igual o seu. É, aí conforme você. Eu vou tirar assim. Uns três dedos. Ok. Mas você não pode se mexer, tá? Tá. Fica quieta. Ok. Aí vem aqui. Nossa, te mato, né? Vamos ver. Quer mais? Não sentiu diferença nenhuma. Você tirou quantos dedos? Ah, eu tirei uns dois. Sério? É. Olha, olha, parece palha. Pode tirar mais Vai um. Vai tirar mais? Mais um. Deixa eu beber aqui pra firmar o pulso. Eu faço tudo na minha casa pra economizar. Sobrancelha, bigode, cabelo, depilação, unha, cílios, tudo. Bom. No Brasil a gente era pobre, né? Ainda continua. Continua. Não mudou muita coisa, né? Vamos lá. Vamos olhar, deve ser que guarda mais. Olha. Passando a mão já tá gostosinho, tá bom. Tá bom? Tá bom, tá bom. Já tirei aquela ponta toda, assim, uhum. Tá? Ah, não ficou melhor. Reto, assim. Ficou picotadinho, assim. Eu acho feio o negócio. Ah, é bem cabelo de frente. É verdade. Ficou ótimo, obrigada. Tá, você viu aí atrás? Eu vi. Ó, gente. Dilma. Ótima cabeleireira. Dilma. Ó, se vocês quiserem contratar os serviços, ó. Lucila Maquiloto. Vem mostrar esse cabelo que você mesmo cortou. Eu mesmo cortei meu cabelinho de Paula Bracho. Olha! E raspei aqui do lado. Estilosa. Faz uma tatuagem na cabeça. Vou raspar, né? Fazer uma tatuagem aqui. Tem coragem? Tenho. Deve doer pra caramba, né? Eu queria fazer aqui no meio da testa. Na testa, na tatuagem? Ah. Sério? Raspar só um pedaço aqui e fazer. Que horror, Lucila. Olha aqui. Enquanto isso, o esquinho, como tá? Espadei. Nunca foi tão mimado na vida. Next time. É. Cachorro folgado. Oi. Tá bom. Caralho, Você vai pra um lado. É, Baitola. Sabe quando você. Ei!
O que você tá fazendo de bom na quarentena? Nossa, muita coisa, velho. Entrevista com o vampiro. Já faz tempo que tá de quarentena, né? Ah, eu tô desde 1º de fevereiro de quarentena. Quando você acha que vai voltar normal as coisas aqui no Japão? Daqui a 3 anos, no mínimo. Caralho! Na mais otimista das alternativas. Ui! Que mais? Que mais o quê? Pensando. Faz uma pergunta criativa aí pro Jair, irmão. Não. A cara dele. Faz uma pergunta criativa aí pro Jair, Arthur. Vai passar vergonha aqui no meu vídeo. Vai, faz passar vergonha. Se uma paçoca custar R$1, meia paçoca, quanto vai sacar? Não é? Meia paçoca é R$1, quanto é paçoca toda? Quanto é paçoca toda? É... Depende, né? Pera aí, deixa eu pensar. Inestimável. É inestimável, velho. Essa matemática não bate, tá ligado? Se ganhar 200 cuecas, você daria 100 cuecas pro mendigo? Se é chega, chega. Se não é, não é. Se é chega, chega. Se não é, não é. Se é chega, chega. Se não é, não é. Temos que entrevistar também a professora de inglês ali, Ritone. Sim, temos uma professora de inglês aqui, ao nosso meio. Ritone, até quando você acha que vai durar essa situação do coronavírus? No Japão. Até maio. Até maio? Oh, maio de quando? Nossa, otimista. Maio de quando? Já estamos em maio. Maio de 2020. Mal. O que foi? O que você tá fazendo de bom nessa quarentena? Nada. Nada, percebe-se. Arthur. Eu tô jogando. Você tá jogando? Whisky, escuta-me. Escuta-me. Pode ver que ele só pede pro Jer, né? Porque ele sabe. Porque ele sabe que eu sou a alma iluminada. Não. Ele sabe que eu sou a alma iluminada. Cadê? Pergunta aí. Pra quem? Angélica. Claro, não. Dá licença. Você é entrevistada aqui. Você é a dona do canal, mas manda nada aqui. Deixa eu ver. Regaçou, hein? Regaçou nada, errei tudo, entendeu? Cadê? Onde você tá falando? Tá normal. 41, né? Amém. Tá bem. Faz o que eu quero. Nossa, a guacamole tá muito boa, velho. Quem que fez essa guacamole? A Lucila. Mas eu não tô conseguindo pegar. Pega com a colher, é melhor. Acho que é melhor. Vai quebrar um monte de batata aí dentro. Peraí. Não, tô. Tá tudo sob controle. Eu vou me sentindo em casa. TikTok? Oi, gente! Aqui no meu canal. Vem rápido, gente. Tem que agradecer os seus convidados. Ai, gente, um brinde. Ao quebrando as barreiras e vindo aqui te visitar. Sim, gente, eu agradeço. Você tá filmando, mas ia falar um negócio. Bom dia! Acordamos! Olha a cara dela! Estamos vivas! Como você acordou, Lucila? Querendo uma copa. Nunca mais vai querer vir beber com o pessoal doido. Não, não consigo acompanhar, não. Gente, olha. Mais que amigas. Mais que amigas. Amiga que amiga combina look, né? Ah! Isso não é amizade, não sei o que é. Né? Cadê os dois? Os dois não tá. Daqui a pouco chega o verão, né? Chega. Um verãozinho gostoso. Verão dos infernos, calor. Eu tô cozinhando aqui. Eles foram pelo outro lado? Ah, é verdade, né? Por que a gente veio por aqui? Amiga, deixa eu levar um. Esse daí tá levando.
Agora a Lucila descobriu que ela mora meia hora de casa, então ela vai vir aqui sempre, né, Lucila? Gente, aí agora... que a gente mora no Japão, é tudo longe, a cidadezinha é igual a São Paulo, não tá do lado não. É, agora não tem desculpa mais pra demorar pra se ver. Mas eu vim só por causa do uísque. Só por causa do uísque. Olha, ela colocou o uísque aqui dentro da mala. Tô levando. Tá sequestrando meu bebê. Doido. Tudo doido. Era ele que estava fazendo barulho ontem. Barulhento. Daí agora a gente vai comer. A Lucila tá louca pra tomar coca. Vai tomar 2 litros de coca sozinha. Não sei se eu quero comer, só quero coca. Coca e água. Né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, dá like, dá joinha, compartilha. Compartilha com as amigas. Então, é isso. Fala tchau, Arthur. Tchau. No vlog. É nóis. E aí, você tá bem? Acordou bem? Tô bem. Pronto pra outra esse garotão. Pronto pra outra já. Abre. Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. É hora de dizer tchau. Tchau. Você não trouxe carta.